Nada de gostoso, não. Não vai, mãe. Não adianta. Espera só um pouquinho. Será que é? Me fumando. Hein? Para, abestado. Abestado. Eu sou fugilista. Tá se achando. Tá se achando esse piá. Não é pra postar nenhuma sem autorização da Nanda, viu, Samuel? Eu posto o que eu quiser. Não posta, não. Nenhuma sem minha condição de jeito. Você tá mais centralizada nessa do que nessa ainda. Você, né, aqui você tá mais pra esquerda. Vamos ver se a Jéssica é boa pra estacionar o carro. Aê, aê, aê. Falando pra ver se você é boa pra estacionar o carro. Tudo de máscara. Inaugurado essa semana, nós vamos comprar um mercado de dedo pra Jéssica. É, o mercado Irani, ela, gente. A Jéssica não tá aguentando ficar de boa, vamos comprar um chinelo de dedo pra ela. Então, gente, esse mercado aqui é novo, ó. Mercado Irani, aqui em Cascavel. Já tá igual a Isa. Oi, gente! Oi, gente! Ó, vamos começar aqui, o pessoal vai esperar nós. Não vai, não vai. Nossa, o certo era ter uma faixa aqui, ó. Ah, eu fui. Não. Ó. Viu? Já fui na área de você. Mas foi pra você que é feio, né? Vamos esperar, agora vai passar, ó. Agora vai. Vamos. Oi. Oi. Vamos fazer. Ver o que vai fazer pra maionese? Quer passar pra lá? Não. Thank you.
Gente, a gente comprou umas coisinhas aqui pra fazer amanhã. Uma batata. A gente vai comer copo também. Copo descartável a gente vai comer. A gente vai comer... Como é que eu não disse mesmo? Asa de frango, linguiça. Essa carne aqui. É isso aí. Compramos essa carne aqui também. Uma cebolinha. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, meninas. Os doces que eu fiz. Ó. Aqui tá o beijinho. Pro aniversário da Isa amanhã. A festa vai ser só 4 pessoas, tá? Eu, a Isa e eu. Aqui os refrigerantes. Aqui a casa já tá mais ou menos ajeitada um pouco, né? Aqui tá a Jéssica e o Dil. Mãe, eu quero uma coisa pra cortar a batata. Uma coisa? Você não tinha aqueles negócios assim, ó? De passar assim? Eu tinha, mas sumiu. Espera aí, deixa eu achar. Tá doente. O que é isso aqui? Daí veio um cara bêbado, desgovernado. Eu tava de carro e prensou a perna dele. Evitando, né? Não, eu não. Coloca aqui. A menina lá, famosa? Foi uma mulher. É mulher, não. Porque... Você quer esquentar isso? Qual é o macho que tem pra gente cortar esse aqui no meio pra mim? Ah, mas é um macho, não. Cadê a faca? O que você tá filmando aí, Samir? Para, Samuel! Você sabia que é a tia? Você é sua irmã. Deixa eu ver se eu acho outra faca aqui, dá licença. Tragédia? Tragédia o quê? Me respeita. Oh, perfeitamente cortada. Esse aqui é tudo que eu faço bem feito. Não sei não se faz bem feito. Nossa, Nanda, quem que já sujou aqui? Quem já sujou aqui? Baby, se eu... Eu sou adolescente, né? Se eu ia cantar, parei. Não! Eu falei pra eles assim, ó. Ô, Nanda, acha uma panela ali pra pôr pra Jéssica esquentar, fazer a batata, Nanda? Ferdinanda? Ferdinanda? Acha uma panela pra Jéssica colocar a batata? Eu também quero um roupão! Deixa a noiva, gente! Vai colocar onde? Põe aqui?
Aham. A pantera cor-de-rosa tá fazendo um cabotiá ali. Olha a cara dela, da pantera cor-de-rosa. A pantera cor-de-rosa continua conversando aqui. Claro que eu converso, vou ficar muda. A pantera cor-de-rosa agora tá com uns quilinhos a mais, não tá aguentando correr. Não sei como é que tá se alimentando. Tô magrinha. Eu tô é magrinha, dá uma olhada aqui. Tá bem magrinha. Ela deve ter comido uns 3 rinocerontes de uma vez só. Meio que bagunça nessa casa. Molinho. Nem tá grudando nem um pouquinho. Ah, é verdade, Isa. Tem que mexer bastante, né? É. Pra quê? Então mexe bastante nesse azul, pra ele não ficar mole. Não, é durinho que fica desgrudando. É, né? Pode tirar aqui. Mas fica grudando também. Ó, grudou aqui já. Hoje é a noite das crianças. Né, Nando? Uhum. Que gostoso, né, Isa? Deixa eu ver, quero brincar também. Brinca com essa aqui, ó. Nossa. E tem a outra, né? Ou era só duas? Oh, mas esse trem gruda na mão da gente? Ah, não, ele desgruda. É que é uma slime. Ó, tá vendo? Tá parecendo um banho. Mas eu nunca tinha visto desse modelo de slime, sabia? É porque é da Play-Doh. Ah, Play-Doh. Você gosta da Play-Doh? Gosto. E essa aqui é da Barbie. É a marca da Barbie. Deixa eu filmar eu mexendo. E eu também? Aham, uhum, pode ser. Não. Vou dar um pouquinho. Coloca a mãozinha junto com a minha. Meu Deus, grudou tudo na mão da vovó. Nossa. O que você fez, vovó? Não sei o que eu fiz. Ficou com muito tempo assim, ó. Vai, tira esse resto aqui. Você não pode. Cola puro isso aqui. Isso, Isa. Vai tirando, ó, no meio dos dedos também, ó. Não dá pra tirar no meio dos dedos. Vai ter que ficar em silêncio, mãe. Fica quietinha. Pra quê? Pra filmar e sair o barulho. Aqui tem um... Gente, fiz uma sopa de cabotiá aqui, ó, bem gostosa, tá? Que agora é hora de jantar. É hora de jantar. Você vai tomar banho, Ju? Peraí, eu vou comer primeiro. Não, você vai chegar aqui e não vai ter nada. Que eu tava brincando. Chega aqui, não tem mais. Meninas, eu estou esquentando uma rosa aqui. Que já tinha na geladeira, né? Gente do céu, olha só o que eu fiz. Que cagada. É o seu zóio gordo nas comidas da gente. Mexe o arroz aí. Eu não. Nutella, mexe o arroz. Esse aqui é meu, minha coisa tem esse aqui.
É meu. É meu. Que mão mais feia. Não é top, tá? É, mostra os dedos, quero ver então se é top mesmo. Minha mão é bonita. Olha a mão dele. Vira os dedos. Mão linda, mão linda. Mão linda. Ele come unha. Pessoa come unha. Tanta coisa pra comer nessa vida, come unha. Olha só, gente, como ficou esse quarto agora, repartido pela metade. Tá forte o cheiro aqui, né? Forte o cheiro? Cheiro, é porque não secou direito o cimento aqui ainda. Tá bom, tá ótimo. Mas é, dá pra abrir a janela, né? Dá. Tá. Essas janelas não estão abertas ali? Olha só, gente, é a bagunça aqui, ó, que eu odeio bagunça. Mas a pessoa não consegue ficar sem fazer bagunça. A senhora, né? Não consegue ficar sem bagunça. Eu não consigo. Pega a mão. Eu não quero. Vai, já sei. O que você vai fazer? Pega em sol. Come, Isa. Tá gostoso. Isso aí é importante. Se quebra já, ó. O bichinho pega. Isa. Eu não gosto de casquinha atrás. Hã? Eu não gosto de casquinha atrás. Não? Deixa eu vou tirar pra você então. A privacidade. É privacidade. Agora ela tá uma moça com 7 anos, gente. 7 anos. Tá velha. Já tá velha. 7 anos. Olha o cabelo branco aqui, ó. Meu Deus, começou a nascer. Começou a nascer cabelo branco. A mamãe que tá com fio. Tá caindo os dentes de velha já. Para, a mamãe que tá com fio. O quê? Vai, fala isso pra agora. Vê se ela vai postar isso. Mamãe, fala aí pros seguidores dela. Gente, a mamãe tá com fio de cabelo branco. Tá me difamando aqui, é? Ah, tá cheio ainda. Tá cheio. Aqui nos filtros não dá pra aparecer. Vai pra aí, pai, Deus. Na minha mente eu peguei um pedaço de pau assim e tava apontando na tua cabeça. Um, dois, três. Meu Deus. Não deixa o inimigo tomar conta também, não, meu Deus. Isso é coisa do inimigo. Um chazinho pra acalmar a alma. Que a minha alma tá muito aflita. Tá aflita, amor? Por quê? E esse negócio aqui, essa bola tá cozinhando ainda. Desliga, né, ô? Você não vai desligar aqui. Mas você aprende a fazer as coisas, né? Sem fazer, né? Ixi, me filmando, não filma, não. Nossa, não fica me filmando, né? Aqui, amor, já peguei pra você aqui, ó. Ficar com a minha câmera ligada. A hora da comida é sagrado. Meu Deus. Não.
Nossa! Que bom! Muito bom? Foi, não engasgou? Que nossa! Que comida abençoada por Deus e por mim! Que delícia, pai! Parabéns, meu! Que delícia! Ixi, galera! Realmente é uma delícia essa comida! Muito boa, gostei também, mãe. Eu faço comida muito bem feita. É muito bem feita. É muito. Muito boa. Ah, esse passarinho chama igual você, mãe. Tá tudo temperadinho, tudo? Uhum. Né? Eu gosto de tempero bom. É, tá comível, né? Tem um pacote de sal aqui no meio, mas tá bom. Tá salgada, né? Tá salgada essa comida? Eu não achei, não. Achei boa. Mas você viu que ela só fala mal? Ela não dá elogio. Ela fica vendo assim. Ah, quero que alguém fale mal pra mim entrar no meio. Não, tá, eu gosto de comida assim. É que eu coloquei muito sal no feijão. Eu gosto de comida assim, viu? Prefiro assim do que sem sal. É, tem problema de pressão? Eu não. Tá ótimo assim. Barba do caramel. Pode falar mesmo. Eita, já começou a me filmar, ué. Mãe, dá pipoca ali, vamos ver se ela tá boa ainda. Ela tá boa, Nanda. Não come essa pipoca. Por quê? Ela pode matar até 3 pessoas. Vai, dá ali pra mim. É pipoca, não é coronavírus que tá guardado na sacola. Ai, meu Deus, que gracinha, que gracinha. Faz mal. Pipoca velha, já tem um mês. Sério, faz mal se comer ela? Morrer, você não vai morrer, pode ter certeza. Pra que rasgar o saquinho? Meu Deus, ela tá crocante ainda. Sim. Tem que pipoca é eterna, fala. Olha a bagunça que tá meu quarto. Essa pipoca dura para sempre. Ai, Deus. Só que ela tá com gosto de amargo agora. Não tá, não. Bom, meninas, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje, desse vlog, tá bom? E se vocês gostaram, deixa um gostei, deixa um like aí, meninas, e se inscreve no canal e ativa o sininho. E até o próximo vídeo, meninas. E assim, conforme os dias vai passando, eu vou mostrando pra vocês como está ficando as coisas aqui, tá bom? Beijos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, meninas.